Tomou meu, Gerson. Tomou meu, CT. CT tem mais um. CT, a liga, ai, dois CT. CT tem um e o jungle. Jungle aí da liga, velho. É o CT e o jungle. Jungle, tem um liga. Liga. Um L, galera. Tem um dentro da liga. Peguei. Matou a CT, mais um CT. Morri, mano. Um CT, time. Eu vou pelo CT, peraí. Subiu liga. Tô indo no CT. CT já avançou. Tá. Ah, eu trolei. Tá apontado default. Onde tá? Default. Default. Nossa, mano. Não. O cara não morre ali, não? Não. Travei na liga. Não tiro o Diego. Ok, meio. Caí. Caiu meio. Caiu não. Ele deixou só pra passar. Boa, GB. Pegou liga? Liga deu a cara, boa. Morto. Avançado aqui na, velho. Gabriel, tapete, morto. Boa! Caraca, que round é esse, velho? CT miado. Matei. Boa! Que time é esse, cara? Ô, louco, velho. Esquece. Tô red. Ó, mercado. Mercado, último time. Voltou, mercado pra esquerda. Desce no mercado. Passou ninguém. Nada meio, cuidado stack aí, veio o rush cargar. Loguei aqui nas nossas costas. Dentro do bomb. Tomou. Pegar C4 ali que ficou atrás. É um liga. Um liga, menos 90. Só não deixa vir cabecinha. Pô, vamos entrar no bomb pra gente plantar. Tem um CT. Boa, matou. Outro CT. CT ainda. CT e jungle. Boa, último jungle. Tirei a cara do jungle. Planta aí pro CT, Lumin. Só dá cover, CT. E olha lá, cadê o mano? Eu matei já. Só acho que ah, tá. Meu Deus. É, eu vou ter que jogar sério contra essas crianças. Da hora, da hora, da hora. Ai, ai. Tá louco, o moleque é 13 mesmo. CT, CT. Segura aí, Luguin. Tô indo no palácio. É CT. Bolt smiado. Acertou. Ah, eu vou ficar com você, mano. Tô com medo de palácio e da merda. Nossa, rolado, estouro. Rolado de Glock. Blocado. Tô aqui, peraí. L, o L. Dentro do bomb, dois. Mais um. Ai, puta porra. Boa! Banguei, banguei. Esses caras. Nossa, rushou, eu não peguei. Os caras quase não rusham, mas eles quase não rusham aqui na. Smoke pra avançar aqui no palácio. Nossa, matei, matei. Bora, time, bora. Toma cuidado. Plantei. Dá um tiro no CT. Nossa, nossa. Ah, nem ferrando que ele matou dois varados. É, no L, no L. Jungle, liga jungle. Jungle AW, liga K. Calma. Boa. Cabecinha. Ele vai vir pelo cabeça. Jungle. Vou dar a volta ao palácio. Vai, mano. Avançou. Os dois. Só tira a cara que eu ganho. É que tá aqui no sanduíche. Relaxa, tira a cara que eu ganho. Aí não tem como, ele tá me avançando. Menos 90. No menos 92, Luguinho. Boa! Tá na esboca, boa. É o palácio que eu peguei, né? Não sei. Sim, foi o palácio. Então tem uma smoke aí pra... Já vou te acertar umas balas. Boa. Sanduíche. Boa. Entrou. Eu tentei, tá tudo bem. Já sei que tá peixe. Acabou a minha fase. Mais pescado, um. Pescado, pescado. Tem mais um dentro do bomb. Tá no van, na frente do van. Em cima, miado, miado. Menos 69. Pega aí, velho. Linha. Tem Alp na direita. Smokando. Banhei uma reta. Costa, costa, costa. Boa, Luguin. Ah, na direita. Modi. Direita, Luguin, direita. Modi, velho. Nossa. Nossa, você acerta. Bison, tem 70 balas esse negócio. Isso aí foi tiro dele? Ele tá lá, pô, ele tá lá. TV. TV não, cozinha de álcool, velho.
Ele tá lá ainda. Não vamos dar cara. Vixe. Só valoriza vocês dois, né? Nosso amigo com o nome de vô foi guloso. Nossa, boa! É outro. Boa! Estourou, mano! Caverna tá clean. Um rato ou meio. Mano, é B esse negócio, ele tá rato, eles vão rotacionar pra B. Acho que vai ser fake pra A ainda. Fechou B. Vixe. Mano, eu ia tentar jogar é, depois, mas não vai dar. Ixi, vai voltar, quer ver? Ah, C4, boa. Não, C4 tá lá. Entrou aí, outro no bomb. Dentro do bomb. Chegando, van. É o van. É um van, eu não sei. Passa bang, não segue ninguém. Pegou eu? Não continua van, galera. Toma cuidado com as costas, essas coisas, que esse cara tava de lurker, galera. Tomou, dormiu. Costa, mercado. Também. Valoriza, Luguin, que o cara tá sem vida nenhuma. Ah, vou só. Boa mole. Boa, Gustavo. God demais. Ixi, eu já assinei 10 hoje. Deixa que eu assino. Obrigado, mano. Ixi, o Charo Caverna pra... aqui. Vai, né? Vai ser a... O Palácio também. Smokei Palácio. Eu vou olhar meio daí, galera. Caverna, mais um. Tá. Achei que era dois palácios. Matei caverna. Ah, matei a vida. Vidão? Eu vou assinar o perfil do mano. Nossa, achei minha tecla que eu tinha perdido. Já pode mandar salve pro vídeo? Tinha. Salve, YouTube! Vidião, 25 kills! Carrega nós! Ih, caralho, tá aqui, velho! Vou dar um no scope pulando. Tem que ser na faca esse, hein? Ih, saiu correndo, patinete. Tá de safadeza. Nossa, o cara vai tentar ganhar ainda. Isso aqui vai garantir, Jabuti. Boa! Não, o Espírito meteu o louco. Valeu, mano. GG! Satisfação.